E no vídeo de hoje, Luiz com mais de suas invenções. O que é isso na cabeça, Luiz? O ventilador de cortar grama. O ventilador de cortar grama. Ah! Saiu. O ventilador de cortar grama. Nova invenção de Luiz. Opa! Não, que não. Deixa eu colocar. Não, vou dormir cabeça. Ah, então tá bom. Tá, tchau. Tchau. Chega até o próximo vídeo. Até o próximo vídeo. Vem mais pra cá. Ai. E não.